cara de boi. Nada melhor do que começar um vídeo de comida com cocô cantando música de Natal. Pra mim fez todo sentido. Sabe, eu puxei muita coisa da minha mãe. O perfeccionismo na medida do possível. A loucura e a bipolaridade. Todo mundo me odeia. Minha mãe é bem assim. Eu sou igualzinho. Outra coisa que eu puxei dela foi o gosto por cozinhar. Minha mãe ama cozinhar. Só que a diferença é que ela prefere fazer comidas salgadas e eu prefiro fazer coisas doces. O que é muito legal, porque quando ela vai fazer coisa salgada, ela inventa moda. Ela pega tipo cogumelo da Malásia. Sei lá se tem um cogumelo da Malásia, deve ter, mas não sei se é de comer. E ela faz tipo aquele risoto de chefe, que meu Deus do céu. Ela não gosta muito de fazer sobremesa. Ela mesma me falou isso, não adianta reclamar não, mãe, você me disse isso. Então, ela até gosta de cozinhar coisas doces, mas ela gosta daquelas coisas bem mais práticas. E eu já gosto de fazer aqueles cupcakes cheios de coisa, coisa colorida. Não, doce da minha mãe é doce raiz, coisa que ela aprendeu com a minha bisavó. E é impressionante, cara, porque toda vez que eu vou almoçar lá, ela vem com uma sobremesa muito louca. E eu falo, mãe do céu, isso é incrível! Como é que você fez? E eu já tô acostumada a fazer bolo com 50 camadas de bolo, o recheio disso, recheio daquilo, e morango em cima, morango embaixo, morango no meio. E daí ela olha pra mim e fala assim, peguei lá um monte de coisa, botei no liquidificador e botei na farmácia, ele veio pra geladeira e tá. Tem um negócio que ela faz que é sensacional, juro pra vocês. Não tá no vídeo, mas eu vou contar aqui. Ela pega mamão papaya, aí ela pega um negócio de cassis lá, e aí ela mistura os dois, bate no liquidificador e bota no congelador. E aquilo fica muito bom. Então, dessa vez, eu resolvi trazer as receitas da minha mãe para vocês. As coisas que a minha mãe faz são inacreditavelmente fáceis, são raiz e são muito gostosas. Meu Deus do céu, como é que é possível? Esse vídeo é graças à minha mãe. Então, dá esse joinha aqui embaixo, porque a cada joinha que você tá dando é um coraçãozinho que tá indo pro coraçãozinho da minha mãe. E às vezes ela é muito carente, então ela gosta de coraçãozinho. Vamos nessa. Por mais difícil que seja de acreditar, aqui em casa a única pessoa que gosta de pudim de leite sou eu. Eu sei, é inacreditável. E aí, quando eu quero comer um pudim de leite, pra não fazer aquela fornada inteira e demorar um tempão, eu faço um pudim de caneca. E é isso que eu vou te mostrar hoje. É bem fácil. Você vai precisar de uma caneca. Ah, não. Ah, vá. Ah, não diga. Nessa caneca você vai colocar 2 colheres de açúcar e 1 colher de água. Leva pro micro-ondas e o tempo que vai ficar lá depende de micro-ondas pra micro-ondas. Por isso, o meu conselho é, deixe 30 minutos, tire, veja como ficou, coloca meia hora. Meia hora é ótimo, né? Não, não, não. Não coloca meia hora, pelo amor de Deus. Vai botar fogo no micro-ondas. Deixa 30 segundos. Tira, vê como ficou, coloca 30 segundos de novo. Quando você vê que ele ficou aquele tom mais amarelhadinho, começando a virar caramelo, coloca mais 10 segundos só e tá bom. Quando ele ficar nesse tom um pouquinho mais escuro, mas não tão escuro, é só você espalhar pela caneca ali de um ladinho pro outro, deixar de ladinho pra ele esfriar um pouquinho e vamos fazer a mistura do nosso pudim. Você vai colocar num pote 1 ovo, 1/2 xícara de leite, essência de baunilha a gosto e 1/2 xícara de leite condensado. Misture tudo até ficar bem homogêneo. E aí é só você colocar em cima do seu caramelo, na mesma xícara, e levar pro micro-ondas. Eu fiz 3 testes, porque o primeiro pudim que eu levei pro micro-ondas eu deixei 2 minutos. Olha só, ele ficou bem poroso e bem amarelado. Pra mim, passou do ponto que eu gosto dele, um ponto um pouquinho menor. O outro, eu não sei porque, eu falei, eu vou colocar um tempo a mais pra ver o que acontece. E ele ficou bem escuro e bem amargo. Pra você não errar no seu, eu tenho uma dica. Bota uma cadeira na frente do micro-ondas e fica olhando. A hora que você vê que ele levantou a fervura e começou a subir o seu pudim, você espera mais 10 segundinhos e tá pronto. Vira e ele vai pluf, cair. E o gosto fica idêntico, sem tirar nem pôr. Fica incrível e maravilhoso, nem dá pra acreditar. Essa próxima receita foi a minha bisavó. Essa próxima receita foi minha falecida bisavó, que deu um livrinho de receitas bem velhinho pra minha mãe. E ela faz essa receita desde sempre. Hoje em dia já tem vários lugares na internet que já mostraram essa receita, mas é muito legal trazer ela de família. E toda vez que a minha mãe faz, eu penso, esse trem não vai dar certo, isso aqui não vai prestar. E sempre fica incrível, você vai entender por quê. Essa receita é muito simples, não tem erro, só que ela tem alguns passos a serem seguidos. O primeiro
é você picar as maçãs. São 3 maçãs ou 4, depende do quanto você quer que fique e do tamanho da sua forma. Descasque as maçãs e pique ela. Eu gosto de cortar em fatiazinhas bem fininhas. Coloque num pote e despeje o suco de um limão nele para não pretear a maçã. Deixa do lado. Agora você vai misturar em um outro pote todos os ingredientes secos, que são 1,5 xícaras de trigo, 1,5 xícaras de açúcar e 3 colheres de chá de fermento. Reserve. Em outro pote você vai colocar 3 ovos e vai mexer bem os ovos inteiros até eles ficarem homogêneos. Reserve. Você vai precisar também de 100 gramas de manteiga derretida. Agora, em uma forma untada com manteiga e trigo, você vai primeiro colocar uma camada inteira das maçãs. Todas as maçãs você vai colocar nessa primeira camada ali. Enche de maçã, cobre a forma inteira de maçã. Aí já começa pensando, vai prestar, mas vai, calma lá. Depois, em cima, eu peneiro todos os ingredientes secos e cubro todas as maçãs com ele. Uma coisa que eu esqueci de fazer no vídeo, mas que minha mãe sempre faz, é já colocar a canela já em cima da maçã antes de peneirar os ingredientes secos. Como eu esqueci, eu coloquei em cima dos ingredientes secos, mas no final deu tudo certo, pra você ver como não é fácil errar essa receita. Em cima dos ingredientes secos, você vai despejar a manteiga espalhando da melhor maneira possível. Joga tudo ali, distribuindo por toda a forma. Depois, você vai colocar o ovo em cima também, espalhando da melhor maneira possível. Agora, tá o segredo. Você vai pegar uma colher com bastante delicadeza e vai espalhar essa parte líquida cobrindo totalmente o ingrediente seco. Não pode ficar um pedacinho aparecendo trigo, porque senão esse pedacinho não vai dar certo. Tem que cobrir inteira a forma. Pra dar aquele toque e ficar bonito, eu polvilho com mais um pouco de açúcar misturado com canela, levo pro forno por 20 a 30 minutos e tanan! É só você tirar e tá pronto, gente! E não! Não fica uma camada de maçã, uma camada de pó e uma camada de omelete? Eu não sei se é mágica, mas os ingredientes se misturam e fica tudo muito gostoso. Eu não sou muito chegada em maçã, mas essa torta é incrível. Ela é tão incrível que na hora que eu tirei do forno, não deu nem tempo de filmar, já tinham comido uma fileirinha inteira dela. Lembrando que essas receitas são de 3 minutos, que é o tempo de fazer elas. Eu não estou considerando o tempo de ficar no forno, porque aí é outra história. A próxima receita você vai precisar de um liquidificador. E essa era minha sobremesa preferida de quando eu era criança. Eu ficava, faz brigadeirão! E pra não dizer que essa receita foi minha mãe que inventou, eu lembro muito bem do dia que ela assistiu na Ana Maria Braga. Eu era criança, bem pequenininha. Então, no liquidificador, você vai colocar 2 latas de leite condensado, 1 lata de leite, pode usar a mesma lata do leite condensado pra tirar a medida do leite, 1 colher de manteiga, 4 ovos e 250 gramas de chocolate em pó. Você vai bater tudo no liquidificador. É basicamente esse o trabalho que você vai ter. Bate tudo por 2 minutos até ficar bem homogêneo e tá pronto. Agora você vai pegar uma forma e vai untar com manteiga. Só que em vez de passar trigo, como a gente sempre faz com bolo, você vai passar açúcar em toda a forma em cima da manteiga. Despeja tudo na forma, cobre com papel alumínio, bota em cima de uma outra forma em banho-maria e leva pro forno. E essa é a parte que mais demora, gente. Desculpa, sinto muito mesmo. Mas você vai deixar lá por 1 hora inteira. Pois é, em tudo que é bom, é rápido. Mas é fácil, tem que admitir. Depois de ficar lá em 1 hora com o forno a 240 graus, você vê que ficou firme. Aí você pode botar um palito ou um garfo e vai ver que ele saiu não muito molhado. Você vai ver que ele saiu quase limpo. Leva pra geladeira e aí depois é só você desenformar. E opção, colocar chocolate em pó peneirado em cima, que fica muito chique. Ou você pode botar o bom e velho granulado, que é disso que nós gosta. Essa receita é a receita favorita do meu irmão. Ele não pode ver lá em casa que ele fala, ai meu Deus, pudim de queijo! Eu sei que é bizarro. Eu admito que é bizarro você pensar um pudim de queijo, mas é bom demais. Você não pode julgar sem experimentar. Você vai pegar um liquidificador e vai botar 1 lata de leite condensado, 320 ml de leite, 1 copo de requeijão, daquele normal de passar no pão, 1/2 xícara de parmesão ralado, queijo ralado, daquele bem fininho, e 4 ovos. Aí bate tudo no liquidificador até ficar homogêneo. Esse precisa de um pouquinho mais pro queijo ficar bem homogêneo. Então bate dos 2 a 3 minutos. E mesma coisa, pega uma forma, unta com manteiga, com açúcar, despeja o líquido, cobre com papel alumínio, bota em banho-maria e 1 hora pro forno. Tirou do forno? Deixa gelar um pouquinho pra não queimar a mão, pra não estragar a geladeira. Desenforma. E aí sabe o que eu faço? Eu pego aqueles potes de doce de leite do mercado, boto no micro-ondas pra ele ficar bem molinho e
eu despejo em cima do meu pudim de queijo e fica o Romeu e Julieta muito bom. Meu Deus, experimenta, você tem que fazer essa receita. Não tem desculpa, ela é fácil, não tem erro. Faz lá e me conta. Se for postar no Instagram a receita, fala que você viu aqui no canal, me marca, que eu fico de olho lá e eu vou curtir se você me marcar. Ah, queria ser fitness, mas fitness não posso ser, porque fitness malha muito e eu só penso em comer. Tchau!